E aí galerinha do canal Overdose Psico aqui trazendo mais um jogo grátis pra vocês, é o Withering Kingdom Arcane War, ok? Processinho a mesma coisa, vai clicar no link da descrição do vídeo e vai seguir as etapas, vamos lá então, vamos deixar tudo azul, mano. Só concluir tudo aí, deixar tudo azulzinho, subscribe, continue, click ready, continue, tal, click ready, continue e assistir aí o videozinho. Antes, depois você assistir um pouco aí do vídeo, dá o continue só para confirmar. Vamos lá então, gerar a nossa chavinha. Aê, mano, gerou aqui. Mesmo esquema, copiar, vai na Steam, jogos, ativar o produto, avançar, aceito, colar, avançar, bem sucedido, mano. Então, está aí. Aqui, ó. Então, nosso joguinho está instalado aí. Deixe seu like, mano. Fortalece nosso canal aí. Até a próxima com mais jogos grátis. Fui!